O atraso da divulgação do calendário oficial para o saque do FGTS de contas inativas vem gerando transtornos para a população. A Caixa Econômica Federal emitiu uma nota para desmentir rumores e assegurar trabalhadores que estão à espera dos seus benefícios. A divulgação do calendário para saque de dinheiro que foi depositado em contas inativas do Fundo de Garantia de Tempo de Serviço, o conhecido FGTS, estava prevista para o dia 1º de fevereiro. Porém, ainda não aconteceu. A Caixa, administradora dos recursos do fundo, declarou que até o final do mês o anúncio deverá sair. Desde o início de fevereiro, as redes sociais contêm vários posts que detalham as datas de saque. Porém, ainda não há nada confirmado, ou seja, essas listas ainda são falsas. Todas as contas do FGTS relacionadas a contratos de trabalho com carteira assinada, encerrados, seja por demissão ou por pedido de demissão, são consideradas inativas a partir da medida provisória anunciada pelo atual presidente em dezembro. E como o trabalhador pode consultar este saldo que vai poder ser sacado? Ele pode consultar pelo site, pelo internet banking, só para quem é cliente, em terminais de autoatendimento ou ligando no serviço de atendimento ao cliente do banco. Atualmente, a Caixa considera como contas inativas aquelas que ficaram até 5 anos sem receber depósitos do FGTS. Já aquelas que estão enquadradas nas regras antigas podem ser sacadas a qualquer momento. Milena Arconte para o UDC Notícias. E o UDC Notícias fica por aqui. Mais informações ao vivo às 18h30. Obrigada pela audiência.